Deixa. Beleza? Oi? Você segue a gente. Tá, beleza. E aí, pessoal, estamos aqui com a Tiger 660, cara, que motinha leve. O acelerador eletrônico aqui tem um delay, né? Aparentemente. Cara, a motinha, nossa, muito gostosa, cara. O banco é um pouquinho mais duro do que a 1050. Cara, experiência única, cara. Vamos andar aqui em Interlagos. Meu Deus do céu, cê é louco. É, o acelerador eletrônico é um pouco estranho pra quem tá acostumado com cabo. Vou deixar a galera aqui. Cara, mas a motinha é muito, muito leve pra... Nossa! Pra pilotar, a posição muito legal. A gente vai ter a oportunidade de dar uma puxadinha, né? Meu Deus, cara. Era pra ter saído ali na T120, mas já tinha um cara ali pra sair. Painelzinho aqui bem, terceira marcha aqui, tem marcador de marcha que a minha não tem. Oxi, como é que é? É, galera, mas a motinha aqui tem torque, viu? Ela não vem cedo. Freios são excelentes. Vamos estar conhecendo a moto aqui um pouquinho aqui, né? Motinha show, galera. Show, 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 show. As regras lá é pra gente tomar distância, óbvio, né? Tomar distância aqui do pessoal, tranquilamente. A pista tá com alguns limitadores de velocidade, tá, pessoal? Então, fazer um percurso aqui que ainda não sei qual a quilometragem, vou tentar marcar na próxima ali. Caraca, moleque, tamo interlago, menino! O instrutor indo ali na frente, grupos de quatro aqui, pessoal. É, dá pra entender por que, que eles chamaram toda a atenção. Porque a pista realmente, você assistindo, é uma coisa. Você andando nela, você vê que é uma pista rápida, mas
Tem algumas curvas, principalmente esse trajeto aqui, tem umas curvas bem complicadas, né, galera? Acho. Caraca, a moto anda demais! Meu Deus do céu, cara! Olha, cê é louco! Não. Cara, talvez seja uma opção bastante interessante. É... O cara até tá acostumado a andar na rua, que eu vi o... os negócios ali em cima ali. Fecha um radar, cara! Já pensou um radar em Interlagos? Tem um torque excelente. É só mesmo o acelerador eletrônico, que acho que é a primeira moto que eu ando assim com acelerador eletrônico. E é de certa maneira um pouco estranho, né? Porque o final da reta aqui, vocês veem aí, tem um limitador de velocidade, os cones, né, pra dar um break aí no pessoal, na gente, né? Eu acho que o cara também na Bonner viu aí, tá um pouco receoso de curvar, né? Motinha 0 km, galera. Pô, galera, é uma motinha bem interessante para quem quer viajar e não quer perder aí esportividade e tal. Cara, é uma moto excelente. Excelente mesmo, suspensão invertida. Ronco também muito bom, bem característico da Triumph, né? Eu gosto de embreagem alta, mas isso aqui... Vamos tentar ali, já vamos pegar a reta, vou deixar um espacinho. Ó, dá uma olhada. Freia demais. Freia muito que é moto. Já vamos pegar a reta ali. Eu vou vir de terceira marcha mesmo. Um giro aí, 4.000, 5.000 giros. E vamos ver. Vamos ver como que tá piscando, tá gravando. Deixar um espacinho, que eu quero sentir a moto. Vamos deixar aqui segunda marcha. E vamos ver, vamos puxar aqui para ver. Terceira. Cara,
próxima vai ser essa. Eu não sei se essa aí é 120. Ah não, esse é um Scrambler. Última volta, oh meu Deus. Freio, ela tem última voltinha. O cara da Bonner, viu, aí já deu uma melhorada aí na pilotagem, já tá mais espertinho, conhecendo a moto. Opa, essa bolinha, apesar de ser pequena, cara, ela protege relativamente bem. Bem original aí, assim. Mas ela já protege bem. Toma um cuidadinho com essa sujeirinha na pista aqui. Última volta, por mim eu ficaria o dia inteiro aqui, meu Deus do céu, cê é louco. Dintirim. Bico de pato. Acabou! Oh meu Deus, acabou! Cara, que motinha sensacional! O ronco é gostoso. Estacionar na frente mesmo, amigo? Lá na frente mesmo, estacionar? Beleza.
velho. Cara, a motinha show demais. A frente ficou muito bonita. E amigo, beleza? Agora se a Bonneville estiver livre aí, vamos ver, né? A 120? Acho que ela tá pra cá. Deixa eu ver aqui. Não, beleza, tranquilo.